Recife, 21 de julho de 1968. Uma multidão se espremia no antigo Estádio dos Aflitos, com arquibancadas menores do que as de hoje. Ao todo, 31.061 pessoas, 23.320 pagantes, foram ver a decisão do Campeonato Pernambucano. Pela quarta vez nos últimos 6 anos, Náutico contra Sport. Mas, desta vez, o 0-0 resistiu às finalizações perigosas dos dois times. E o duelo, dramático, foi para a prorrogação. Aos 2 minutos do segundo tempo, esse jogo entrou para a história do futebol pernambucano. O jogador que me lançou a bola, pelo lado esquerdo, foi Ed. Ele cruzou, e eu só fiz dar o tapa, descreveu Ramos, autor do gol do título. O sexto consecutivo do Náutico. O gol do Hexa. Os 6 anos. O recorte no tempo de 1963 a 1968 marcou a maior hegemonia do futebol pernambucano. Dos 6 títulos conquistados pelo Náutico, 2 foram invictos, em um deles, em 1967, o Timbu ganhou os 3 turnos. O gol de Ramos na final de 1968 foi o 368º marcado pelo time e decretou a 100ª vitória alvirrubra no período, contra apenas 16 derrotas.